How are you doing? Vamos para mais uma aulinha hoje, dando sequência às nossas aulas sobre verbos. Hoje nós vamos aprender sobre o verbo no infinitivo. Bom, o verbo no infinitivo, sempre que ele estiver na sua forma original, ele vai estar acompanhado da partícula to. Sempre que o verbo estiver isolado, acompanhado da partícula to, ele vai estar no infinitivo, tá? E o verbo isolado no infinitivo é obrigatório ter a partícula to. For example, to run and to swim, ok? O verbo no infinitivo também vai ter que ter a partícula to quando ele estiver em uma locução verbal. Lembrando que a gente aprendeu lá no gerúndio que alguns verbos eles pedem obrigatoriamente o segundo verbo no gerúndio, tá? Tirando esses que pedem o segundo verbo no gerúndio, a maioria dos verbos vai pedir a partícula to, tá bom? Então, numa locução verbal, o segundo verbo geralmente fica no infinitivo, obrigatório colocar a partícula to, beleza? Agora eu vou apresentar para vocês 4 regrinhas sobre o verbo no infinitivo, nos casos em que não se usa a partícula to, tá bom? O verbo vai estar no infinitivo, mas não vai utilizar a partícula to. A primeira regrinha são após as conjunções except e but. Após essas duas conjunções, o verbo vai estar no infinitivo, mas não se usa a partícula to, tá bom? For example, there was nothing to do except listen music. Except listen music. Listen é o verbo ouvir, ele está no infinitivo, porém, por causa da primeira regra, a gente não se usa a partícula to, beleza? Segunda regrinha, após os moral verbs, except ought to, a gente vai usar o verbo no infinitivo sem a partícula to, tá bom? Após todos os modal verbs, exceto o ought to, tá bom? Nós vamos utilizar o verbo no infinitivo sem a partícula to. For example, you could make a chocolate cake to us. O could é o modal verb e o make, mesmo estando no infinitivo, ele veio sem a partícula to, beleza? Terceira regrinha, após as partículas let and make, nós também vamos usar o verbo no infinitivo sem a partícula to, beleza? For example, let him forget this. Let him forget this. O verbo forget, esquecer, está no infinitivo, mas pela terceira regra sem a partícula to, beleza? Quarta regrinha, após as expressões had better and would rather, também vamos utilizar o verbo no infinitivo sem a partícula to. For example, you had better travel alone. You had better travel alone. Após o had better, nós temos o verbo no infinitivo travel e ele, mesmo estando no infinitivo, vai estar sem a partícula to, tá bom? Então, uma rápida revisãozinha aqui do que a gente viu. A gente viu aqui que o verbo no infinitivo ele apresenta a partícula to na sua forma original e também nas locuções verbais. E ele vai estar no infinitivo sem a partícula to na primeira regrinha após as conjunções except e but, na segunda regrinha após os moral verbs, exceto o ought to, após as partículas let e make e após as expressões had better e would rather, o verbo vai estar no infinitivo sem a partícula to. Tá bom? E em todas as outras situações, o verbo no infinitivo vai estar com a partícula to, tá bom? Muito obrigado e até a próxima aula. See you!